trabalho, galera. É. E mais um mutante destruído! É! É. Olha, gente, foi muito bom. Foi um trabalho de equipe, de verdade, hein? Ainda tá preocupada, né? Se a gente não prender o Hanzik, o futuro será alterado. Já é tarde demais. A história já foi alterada. E eu estou aqui para corrigir isso.